Tô aqui com dois criadores. Pode falar, Cristiano. Tô com o Cristiano e o Tobias, que é Tobias. um alemão, um judeu. Olha aí. Brincadeira, por já isso que eu terminou. faço segredo. Nasceu em Berlim, não quero dizer as coisas. É um criador novo aqui de Petrolina, gente. Ele é recifense, mas hoje é de aniversário de 125 anos de Petrolina. Parabéns a todos os petrolinenses, eu sou forasteiro. Eu não sabia. Eu sou nativo. Então, gente, é que nós estamos aqui. Olha só, essa aqui é a abelha do cortiço. Eu não estou aqui fazendo um monte de pergunta. Vamos chamar a menina. Cristiano é mais ou menos da minha idade, agora o Tobias tem a idade de ser meu filho. E elas estão ali. Eu também, bichinho. É, pois é. Estão aqui juntando geleia real e eu queria ver se a Rainha chegava aqui fazer postura. Isso aqui é o cortiço, e aí uma coisa que eles estão falando, perguntando, e é boa perguntar quem quer criar abelha, é, porque aqui é baixo. Aqui é uma cavidade feita no caule, é, e aí só tem 9 centímetros de profundidade, para falar dessa maneira. E ele está perguntando sobre os discos de cria. O que está acontecendo? Ela tem disco aqui, ó, metade desse disco para lá está verde. Inclusive está fazendo células ali, na outra extremidade. E essa parte já está madura. O Tobias já identifica que já está criando, já fez até a multiplicação. E o que eu queria ver agora, se a abelha fazer a rainha fazer a postura. Mas aqui a gente está aqui, nesse meio aqui, ó, ali elas estão... Nesse campo visual a gente consegue ver ali aquela célula ali. Essas células, elas estão depositando a geleia real. Ali, ó. Seria bom que a rainha chegasse para fazer uma postura. É, tá falando difícil. Não, não é difícil, não. É porque, assim, a gente tá agitando a abelha. Nós estamos tirando ela do seu bem-estar, né? Da escuridão. É, porque a abelha não... É uma coisa interessante. Eu fiz um vídeo, aí depois o cara foi lá e fez um vídeo. Se eu fosse brigar por direitos autorais, que também não é meu. A abelha não para de trabalhar. Ou melhor, os insetos que vivem em colônia, eles trabalham a vida inteira. Não dorme. Não dorme. É, nascer até morrer é trabalhar. Trabalhando. Muito organizado, né? Por sinal. E passa por um processo chamado polietismo etário. Ou seja, cada momento eles fazem uma coisa na vida. Claro. Se a gente for pensar, o ser humano também faz, né? É polietismo etário. Isso. Poli é muito. Etros é mudança. Etário é de fase, né? De idade. Etário de idade, é. Isso. Então, está observando aqui. Claro que tem pessoas, quando você vê um velho assim da minha idade, querendo fazer coisa de menino novo, é porque ele não teve infância, não teve adolescência. Ele não fez as coisas que tinha que fazer quando tinha idade. Ele tá velho, tá usado. Como dizia seu amigo. Pois é. Mindo. Eu tô vendo que ela já era pra ter, a rainha já era pra ter chegado aqui. É, tá dando difícil, fazer o quê? É, mas eu acho que ela tá já... Porque, na verdade, ela sinaliza uma comunicação... Porque a rainha, na verdade, ela controla praticamente tudo. Mas já tem muita geleia real. Elas estão agora já dizendo, ó. A rainha é a hora dela vir. A imagem fica ruim. É, aqui tem que ser uma câmera de precisão. É o foco. É, mas pegar o foco. Ah. Agora tá o foco aqui. Não pode abrir, né? Não, se abrir vai sair a abelha pra caramba. Vai bagunçar tudo. Aí, ali, ó. Vamos ver se a rainha vai vir. Eu queria que, a rainha... Porque eu, às vezes eu não tô... O que eu vejo a rainha fazendo postura aqui, eu nem tô aí pra... Já tô acostumado. A rainha não, rapaz, não deu mais o ar de vida. Mas elas ainda estão... Ó, você vê que... É, ela é tipo algo tão pouco em termos, mas elas conseguem fazer isso. Agora tem momento que elas fazem isso numa velocidade. Isso aí é o que o pessoal chama ali larval, que é a geleia real. É por isso que não se deve inclinar a caixa quando vai manipular a caixa, para esse líquido larval não derramar. E além de não derramar, tem uma coisa ainda que é mais séria. Se você... Vamos imaginar que está com a larva. E aí ela vai fazer a postura, aí vai sair a larva. Sim. Aí você vai e vira, porque tá fechado, tá o percolado, vai matar a larva afogada. Para essas abelhas, abelha pequenininha não, porque a quantidade é tão pequena e tudo, a possibilidade de matar é pequena. Mas aí a rainha não chega.
Vocês viram a agitação? E elas não saíram, é engraçado que elas não saíram muito da caixa, a gente tem que mexer. Do caixa não, cortiço, que eu quero chamar de caixa, porque só tem basicamente caixas. Já estava na hora da rainha chegar. Será que não é porque é feriado hoje? Talvez. Acho que ela está dando aqui um desconto. Que ela chegasse para você ver. Aí uma coisa aqui, os machos são ovos não fecundados. Segundo relatos, né, o pessoal fala, eu não sei, não posso afirmar, ela vai fazer uma curvatura, quando ela faz a postura, nessa curvatura ela está fecundando o ovo, ou seja, ela vai ter o contato com o espermatozoide, que está numa estrutura chamada, um órgão chamado bolsa espermateca. E este ovo fecundado nasce fêmeas, que pode ser, aí é a questão genética para essa espécie. Pode nascer princesa, mas predominantemente nasce operárias. Que é o que você está vendo aí, essas são todas operárias. Ela só trabalha. Não só trabalha, mas também faz defesa da colônia. Tem imagem em cima do acetato, não fica nada. Não fica bom, né? Fica não, mas... é o que temos. Acho que eu faria. Eu queria ver se a rainha chegava. Feriado. Ela está tirando o cochilo. Não, há pouco ela apareceu, mas agora... Que a rainha tem uma questão também. Ela é o controle da abelha, como se fosse o HD. A cadeia é forte, é o cérebro mesmo da abelha, da colônia. A rainha. É a rainha. Se a rainha morre, a colônia fica órfã, se não fizer outra rainha, ela define até a morte. É. Essa é a questão. Aí nesse caso, porque eu estou aqui, a tampa do cortiço levantada, ela pode estar assim, tipo recuando, já ter detectado a luz, tem fatores, né, que ela pode detectar. E não aparecer. Porque as abelhas estão aí, agitadas já há um tempo. E toda hora alguém vem lá, né? Pode até elas estar comendo uma parte do líquido, da geleia real. Eu acho que ela não vai fazer a postura, não vai. Mas é um movimento interessante. Ela se escondeu mesmo. Tá ali embaixo. Olha só, agora é comendo. Aí, ó. Elas desistiram. Bom, deve ser por causa da luz, né? Eu acho que a luz, esse efeito da luz bagunçou. Mas tem dia que eu vejo maior facilidade aqui. Nós estamos no dia da árvore. O Cristiano é um agrônomo e odonto. E dentista. E aqui é pedagogo, fica até sem graça falar junto do pedagogo, né? Porque... Então, eles estão aqui visitando as abelhas, a criação de abelhas, e nós fizemos até uma parte do vídeo que foi ali tentando ver se a rainha fazia a postura, ela não fez, ela do cortiço. Então, assim, eu acho que é um bom aluno, ele disse que é aluno, né? Ele comprou no dia 18, ele comprou 4 colônias de mandaçaí aqui comigo. Eu fui lá 18 de agosto, então um mês atrás. Eu fui lá, ajudei ele a fazer no dia 22 uma colônia, e ele já fez outra colônia, e hoje já vai fazer outra colônia. Então eu digo, ele só quer chegar às 20. 15. É 15? Já diminuiu 5? É, 15. E o Cristiano também está vendo aqui, eu digo, daqui a pouco ele vai fazer, aí passa das 15 também, eu só comecei com, eu comecei com duas. E tem toda essa quantidade. Então, mas o interessante é que ele mostrou que está cuidando com... E essa é uma grande preocupação, nós estamos diante de um animal, ele tem animal, eu vim na casa dele, tive no domingo, atrasado, e tem todo um... Né, ô Cristiano, você tem animal aí com...
documento, legalizado, né? Porque a gente hoje está trabalhando com animal, você está trabalhando com esse animal selvagem. Tem que ter todo esse cuidado, né? Não, o termo na realidade não é nem legalizado, é animal legal. Legal. Porque legalizado é você tornar um animal ilegal legal. Isso. Aí eu compro de criadores, né? Periquitos, turacos, jiboia. O Cristiano, ele já viajou o mundo quase todo vendo animais, né? Foi pra África, né? Não exagero. Só a África. Só a África, mas já é muito grande. Esse aqui nasceu na Alemanha e fica aqui negando pra gente. Eu faço a nega, né? Eu sou brasileiro. Pois é, mas é isso, gente. Então, e assim, que, como é que você está sentindo hoje pela mandaça? Porque assim, é muito, muito recente, né? Olha, é, como eu estava conversando, eu sou aquarista já há muito tempo, né? Ou seja, é um hobby que traz a gente o amor de você ver a coisa acontecendo ao vivo ali, né? O aquarismo traz isso pra gente. E é um mundo também muito detalhista. E o que me atraiu nas abelhas foi a mesma coisa, o fato da gente ver o crescimento e ver o desenvolvimento. Então, há um mês que eu estou criando e estou apaixonado mesmo pela... Você tem duas crianças também, né? Tenho dois filhos, eles gostam muito, né? Então, todo dia que eu vou manipular nas caixas, eu chamo para olhar e alimentar também. Então, está uma maravilha isso. Tem outra coisa interessante, quando você entrou em contato comigo a primeira vez, não sei se você lembra, mas aqui eu lembro, é que seu pai criou o urussu nordestino, o urussu verdadeiro, né? E você pergunta, eu digo, não quero essa abelha para cá. E teu pai queria fazer um presente, né? Aquele presente sempre quer dar o filho. Ele queria trazer pra cá um urussu e eu disse, não traga, porque eu já sei que tá errado você. Se você trouxer pra cá, vai definhar, não é daqui, não é endêmica da Caatinga, né? É igual levar essa também pra o litoral. Pra lá. Não é interessante. Até consegue manter, mas isso é tão difícil, é tão difícil, porque abelha é inseto, mas é diferente, por exemplo, você tem lá um espaço da África, né? E aquele espaço você consegue manter. Você manter a alimentação. É. Já nasceram em cativeiro, né? Aqueles? É, cativeiro vem. Já vem. Aqueles periquitos são de antes de Cristo, já em cativeiro. É o pai de Alexandre, o grande. Isso. São milênios. Né? Então, assim, você que está querendo criar, porque vai aparecer um monte de gente querendo vender abelha tudo quanto é lugar, se você quiser comprar abelha. Aqui. Até porque eu sou funcionário público, não vivo de criação de abelha. Abelha para mim. Não é, também não é hobby, para mim eu sou conservacionista, é porque eu gosto da abelha, que é uma coisa que essa abelha aqui me reporta a minha infância. Isso aqui eu tirei muito no mato, fui meleiro, tirava essa abelha. Ela essa abelha e matava, porque o pessoal aprendiz dizia, ah, vou tirar a abelha vai embora. A abelha não vai embora, vai embora só as espécies do gênero Apis. As abelhas nativas, porque aquilo que nós observamos, a rainha é muito grande, ela não tem capacidade de voo. Ela só voa quando é novinha, quando é princesa. Você vai criar abelha, Cristiano? Você está pensando que o teu espaço é muito grande, é ótimo para abelha. E uma coisa legal, abelha até hoje eu digo, olha, ainda não tem, temos zooterapia para pessoas que estão doentes, você sabe disso, você profissional sabe disso, é com equinos, cães, gatos, mas nós não temos ainda com abelha. Eu penso aqui, eu vou conversar com o pessoal do ENIP, né? O Nacional do Câncer, né? Sim. Eu vou conversar com eles, talvez eu dou umas colônias para eles. Eu vou conversar lá, ver como é que é a possibilidade de instalações. Porque quem está numa doença tratando um CA, eu já vi pessoas. O sofrimento é muito grande. É. E as dosagens de analgésico, tudo, né? Medicação, quimioterapia, o pessoal disse que é boa, qualquer coisa. Eu também já vi. Estagiei no hospital de câncer. Eu estagiei no hospital de. Também, hospital, que era hospital escola, e eu fiz o estágio quando fazia biomedicina na Federal do Rio, e eu vi ao vivo, e vi óbitos, e vi o sofrimento das famílias, tá? Então assim, doar duas colunas para lá, é interessante. Eu penso nisso. Uma terapia, não é ocupacional. Isso, mostra para quem está lá no tratamento, você conversar com os profissionais é fácil, o manejo é fácil, a vida não ferrou, e eu acho que é uma maneira de divertir, é algo novo, né? Algo novo. É. E é dinâmico, como o Tobias falou, sobre o aquário. Sim, você é aquarista, eu vi lá muito peixe, muito bonito. Se você tem que se empenhar, tem que estudar, tem que gostar, senão, definha. Então é isso, gente. Assim, eu quis fazer esse vídeo com vocês, porque vocês são criadores novos, e ia mostrar também para os outros que é possível criar, mas ter sempre um cuidado, saber que o animal pertence à fauna brasileira, que o animal requer cuidado, é um ser vivo, e a gente tem que ter todos os cuidados. É isso, exato.